mostrar o meu. Eu vou abrir aqueles helicópteros aqui, não é? É. Do Homem-Aranha, eu vou abrir agora. Vou brincar com meu tio. Caramba, foi alto. Vou brincar com meu tio. Nossa. Que é isso aí, Eli? Que é a hélice, né? A hélice, olha. Tu, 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 tu. Aqui tá o negocinho que pode puxar. Isso aí é pra ele ir bem alto. Uhum. Tá aqui. Peça pra Titio lhe ajudar. Titio, ajuda aí, Titio. O helicóptero eu vou ter que puxar daqui. Vou ter que Tem que puxar. encaixar aí na... Toma. Tem que dar um clique nele, tá vendo? Não, não queria clique não, aqui encaixa. Tá encaixa, hein? Caramba. Aí, Encaixa aqui. Encaixa aqui. É o Eric, é você? E aqui? Eu sou o Eric. bom. Gabriel Castanolho. E sabe todinho. É. Quantos anos? Não tá encaixando. Deu clique? Não, não tá encaixando não. Deixa eu ver aqui. Ele dá um clique. É, Ai, louca. Tá demorando. deixa eu ver aqui agora. Aqui ó, tem um negócio que pode puxar. Isso aí é pra o helicóptero subir. É, mas o helicóptero subir tão alto demais, moleque doido. Agora tá encaixado. Pronto, bota aqui, ó. Bota aqui embaixo. Embaixo. Pronto, segura aí. Segura. Segura. Não. Pronto. Olha, galera. Solta. Funciona ali, ó. Olha, Solta de galera, vez. funciona. Ih, Aqui eu que ensinar. Vai dar. tem que ensinar. Vou ensinar antes. Olha. Ei! Caramba, eu vou desse tamanho. Diga, perdoa aí, galera, que foi a primeira vez, diga. Perdoe aí, galera, porque foi a última vez. É, Ai, Dá tchau. um beijo, um abraço, fui. Clica aqui embaixo, se inscreva no canal. E vocês vão ver outro vídeo e vocês vão adorar. Um beijo, abraço, fui.